Gente, que chuva agora. 7h30 da noite aqui em Saloá. Deixa eu ver. Quinta-feira à noite, olha. Que chuva forte. Já tá dando até enxurrada. Puxa vida. Que chuvinha, viu? Olha a biqueira. E tá bem frio, hein? Ventando bastante, olha. Olha a biqueira ali, ó. Muita chuva mesmo. O som da chuva calma e tranquila. Estão soltando os fogos. Ai, enxurrada. Meu Deus, qualquer chuva já dá uma enxurrada aqui em Salão.